Oi, colegas, tudo bem com vocês? Então, no nosso vídeo de hoje eu vou gravar um vlogzinho do meu dia pra vocês. Espero que vocês gostem. Já deixa aquele joinha aí pra ajudar no canal, tá bom? Se inscreve se você ainda não é inscrito e vem fazer parte da nossa família, tá? Então, já vou mostrar pra vocês como que tá a minha casa aqui. Tá bem bagunçadinha, como vocês podem ver ali o sofá já tá desarrumado. Ali no chão tem fio no chão. Aqui em cima da mesa tem um monte de bagunça. A minha televisão, ó, tá aqui no chão da sala. A rack, ele tá afastada da parede, porque a gente tá botando o negócio da outra televisão ali. O meu sofá tá aqui, os dois juntinhos, coladinho aqui um com o outro, que a TV tá aqui em cima, ó. Aí eu deixei ela aqui. Aqui no chão tá a nossa rede, porque essa semana também teve que fazer uma obrinha aqui na varanda. Então, tem também aqui na nossa varanda, tem meu esposo ali trabalhando e tem, como que é o nome disso aí, né? Andando. Tem um andaime ali montado ali, porque ele precisou montar esse andaime pra ajeitar aqui o negócio da varanda que ele tava fazendo. E então, tá bem bagunçadinha aqui a casa. Já lavei, né? Vou mostrar pra vocês a minha cozinha, que também tá bem bagunçadinha. Não, a cozinha até que não tá bagunçada, não. A cozinha até que tá legalzinha. Ó, a cozinha até que tá arrumadinha. Não tem nada em cima da mesa. A louça aqui, meu esposo já lavou. Tem que guardar essa garrafa de café. E também partir pro almoço também, porque já tá na hora, né? Então, tá. Vou mostrar pra vocês o banheiro também, que está bagunçadinho. Sim, está bagunçado. Ó. Banheiro também tem umas coisinhas penduradas ali, né? As toalhas que eu tenho que botar na corda. E daqui a pouco eu vou lavar o banheiro também. Então, meninas, olha, já arrumei aqui a sala, já tá toda arrumadinha. Já colocamos a TV no lugar, a outra já foi lá pra cima. A mesa já está mais ou menos arrumada, só tem um negocinho aqui que eu tô usando. E a cozinha também já está ajeitadinha e eu estou lavando mais roupa. Já tirei algumas roupas da corda e estou lavando mais. Aqui, ó. Estou lavando mais roupinhas, né? Porque a gente tem que aproveitar o sol. O sol tá muito bom hoje para lavar roupa, então a gente está aproveitando. E agora eu vou lá para cima, pro quarto, que eu vou dobrar as roupas que eu tirei da corda, né? Bora lá! Eu estou aqui no quarto, ó, dobrando as roupas que eu tirei agora da corda. E tem algumas baguncinhas ali que tá tentando instalar aquele conversor. Tá tentando instalar ali na TV, ó. Que a outra lá de baixo tem a antena, né? E essa aqui, como veio aqui pra cima, não tem. E aí o Brian tá ali estudando. Que ele tá em semana de prova, de novo. Ele ficou uma semana de prova, aí descansou uma semana e agora já voltou às provas de novo. Então, vou arrumar aqui e vou. Vocês vão me acompanhar um pouquinho, tá? Então, meninas, eu vou tentar ir lá em cima da minha casa. Eu vou subir aqui, ó. Tem uma escada aqui, ó. Aí tem uma abertura ali que a gente já deixou pra gente poder ir em cima da casa, lá na laje. Então, eu vou subir aqui. Vou tentar ir lá em cima pra ver como que tá lá em cima. Tem muitos anos que eu não vou lá em cima. Oi? Eu vou desligar aqui e daqui a pouco eu volto com vocês quando estiver lá em cima, se eu conseguir. Eu estou aqui no buraco. Não consegui subir. Porque pra mim a escada é pequena. Meu esposo tá ali, não sei se vai dar pra vocês verem ele, mas ele tá ali atrás, botando fio ali pra ir lá pra dentro. E agora eu vou descer aqui que eu vou puxar o fio. Eu queria muito subir, mas não consegui. Agora eu vou descer. Aí eu vou lá ver. Desafio aqui, ó. Desafio pra descer. Aqui. Ai, que medo. Uma aventura.
não consegui ir lá em cima onde eu queria, mas pelo menos eu provei um pouquinho. Ele botou o fio lá em cima, aí saiu ali, ó, junto com o outro fio da internet que vai lá pra baixo. Depois eu só botar a tampinha ali. Agora eu vou terminar de eu dobrar minha roupa. De buscar canais ali é difícil, hein? Porque não pega todos os canais, tem hora que entra um e não entra outro, aí tem hora que entra outro e não entra aquele um. Difícil. Ai, pai. Estamos aqui tentando fazer o negócio que acontecer. Bom dia, meninas. Então, hoje já é outro dia. Ontem, a última vez que eu falei com vocês, eu acho que eu tava ali no quarto vendo o negócio da instalação do receptor, do negócio ali do negócio da TV, né? Menina, aquele negócio estressou tanto que eu fiquei fora de mim. Eu até esqueci que eu tava gravando o vídeo depois que eu desliguei o celular, que eu desliguei a câmera, né? E aí eu acabei esquecendo e só lembrei à noite. Mas como à noite eu não fiz mais nada, só fiquei jogada lá no sofá descansando a cabeça, né? Porque aquilo ali deu dor de cabeça, hein? Ou coisinha enjoada pra fazer. E aí eu acabei esquecendo e quando eu lembrei já era tarde. Falei, não vou gravar mais não, mas amanhã eu continuo o vlog. E agora eu tô aqui no meu quarto. Olha, meu quarto tá bem bagunçadinho. Tem bastante roupas ali em cima pra guardar. Meu guarda-roupa tá aberto, tem que fechar. E eu vou lavar roupa, hoje de novo, né? Porque ontem eu lavei roupa e hoje eu vou lavar de novo. Só que hoje eu vou lavar só as roupas novas e esse edredom aqui, ó. Que é o nosso edredom que a gente dorme. E esse edredom eu vou lavar no tanquinho, mas as roupas novas eu vou lavar na mão mesmo. Então, e aí depois que eu bater esse edredom aqui e lavar a roupa, eu volto aqui pra cima e arrumo aqui em cima. Eu vou aproveitar que eu tô aqui também e já vou abrir aqui a janela do meu filho aqui do quarto pra entrar uma fresca aqui, né? Porque tá muito quente hoje. Vou mostrar pra vocês o solzão que tá lá fora. Então, meninas, o dia tá muito bonito hoje. Sol bem bonito, vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Colegas, eu já arrumei aqui toda a sala, desarrumadinho, tudo cheirosinho, só
Só falta mesmo é tirar a poeira aqui do rack, né? Que tá com um pouquinho de poeira, mas aí aqui eu tiro rapidinho também. Aquelas roupas ali em cima que eu acabei de tirar da corda para dar espaço para botar o edredom que eu tô batendo e mais algumas pecinhas aqui, ó. As duas toalhas e mais o jogo de lençol da cama do Brian que tá lá. E eu já passei pano em tudo também. Vou pegar aqui o espanador para dar uma espanada aí no rack ali pra tirar aquela poeirinha que tá ali. Então, vou tirar a poeira aqui e já falo com vocês. Tô aqui deitada um pouco no sofá. As crianças foram para casa agora. E aí eu tô aqui deitada um pouquinho no sofá, descansando um pouco. A casa está toda arrumadinha, tá tudo certinho. Meu esposo limpou aqui a parte da frente aqui para mim hoje. Ele também limpou a piscininha ali tudo direitinho, porque como tá fazendo muito calor, então a gente quer deixar ela bem limpinha, com a água limpinha, para quando a gente quiser se refrescar, a gente dá uma entradinha nela, né? Eu vou mostrar ali para vocês que agora tá tudo bem limpinho ali na frente. Vou mostrar para vocês. Ó. Tá tudo limpinho, ele lavou tudo, jogou água em tudo. Ali tá o brinquedo ali de Brian ali. E a piscina também, ó, tá limpinha também. A água tá bem limpinha, que ele limpou tudo, tirou a água que tava ali dentro e jogou e limpou tudinho. E é isso, olha. Doido para entrar dentro de casa. Eu vou encerrar o vídeo por aqui porque a única coisa que eu vou fazer agora vai ser retirar a roupa da corda, né? Que eu, como eu lavei roupa hoje de novo, então já deve estar seca. Então eu vou tirar essa roupa da corda, vou dobrar. Já tem algumas ali dobradas ali em cima do sofá, ó, que eu tirei. E aí eu vou tirar o restante agora, vou dobrar e vou guardar cada um no seu lugar. E depois disso eu só vou tomar um banho e ficar sentadinha aqui no sofá. Porque eu tô bem cansada desde ontem, que eu não paro direto, lavei esse roupa esses 2 dias direto, e aí eu tô bem cansada, né? Então eu mereço um descansozinho. Meninas, é isso, tá? Não esquece daquele joinha aí. Se inscreve aí no canal se você ainda não é inscrito e vem fazer parte da nossa família, tá bom? Indica o canal aí também para suas amigas, amigas que gostam de vídeos de faxina. Tem vídeos de dica também aí no canal. Tem vídeos. Tem um novo quadro agora no canal que eu também que eu tô fazendo, que é o Colega na Cozinha.
Já tem um vídeo e vai mais um vídeo essa semana também. Não, semana que vem, nessa semana, no sábado, vai entrar mais um vídeo do colega na cozinha, tá bom? Então, meninas, ajuda aí o canal a crescer, tá? Então, ó, beijão, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.